A audiência pública para tratar do projeto de lei orçamentária anual para o ano de 2020 foi realizada na manhã desta segunda-feira, 19 de agosto, pela Prefeitura de Pedreiras, através da Secretaria Municipal de Planejamento, que aconteceu na Câmara Municipal. Durante a audiência, a Secretaria de Planejamento apresentou as demandas que já foram votadas como prioridades nos encontros anteriores. Geudivânia Melo, secretária da pasta, explica os objetivos da audiência. A audiência pública ela é uma obrigação que o Tribunal de Contas exige do município e o governo Honra e Trabalho, desde o seu primeiro ano, tem feito todas as audiências públicas, tentando fazer um orçamento participativo, tentando trazer a população para participar, para opinar, dando a sua opinião em que área, em qual bairro ele quer uma melhoria. Antônio da Cruz é morador e agente de saúde do bairro do Engenho. Seu Antônio destaca a importância do encontro. Nada mais do que a população dos bairros para saber a necessidade daquele bairro, né? Por exemplo, a necessidade do meu bairro já falei, mas os companheiros estão falando da necessidade do seu bairro para que realmente isso possa se efetivar. O encontro contou com a participação dos secretários municipais, vereadores, representantes de entidades, agentes comunitários de saúde e moradores de bairros, que tiveram espaço aberto e apresentaram propostas e ações de acordo com as necessidades de Pedreiras. Nós que sabemos que realmente precisamos, que realmente estamos buscando para melhorar a nossa cidade. A presidente do Sindicato dos Servidores Públicos, Ana Roberta, também participou da audiência. É um momento único onde a população de Pedreiras ela tem a oportunidade de participar dos trabalhos para o desenvolvimento da nossa cidade.